Salve, salve! Bom dia, telespectador amigo! Estamos no ar, programa Bola e Amigos, edição Memória. Estamos nesta quinta-feira, 2 de setembro de 2021, começando mais um programaço para você. Hoje vamos contar a história de um clube tradicional do estado do Paraná, o Coritiba Futebol Clube, fundado em 1909. Foi o primeiro clube de futebol do estado do Paraná, criado por João Viana Seider, eleito primeiro presidente do clube. Esta foi a data de fundação oficial, 12 de outubro de 1909. Clube este que motivou a criação de um tradicional clube homônimo, amador, aqui da cidade de Cuiabá, hoje chamado de Coritiba Esperança Futebol Clube. Vamos falar ao vivo com um dos maiores ídolos do futebol do Coritiba Esporte Clube e também do Misto Esporte Clube, Luiz Antônio Fernandes. Você lembra? Você sabe quem é Luiz Antônio Fernandes? Tostão, o craque Tostão, que vestiu as cores do nosso alvinegro da Vargas na década de 80, nos anos 80, 81 e 82. Um cracaço de bola que hoje mora em Coritiba, no Paraná. É hoje um grande treinador, tem uma escolinha de futebol lá no Coxa. Vamos falar também com um grande parceiro do Tostão na equipe do Misto Esporte Clube nos anos 80, Marcinho Demétrio, o meu querido Marcinho Demétrio, que hoje mora em Belo Horizonte. Vamos reviver grandes momentos desse craque pelo Misto, pelo Coritiba e pelo Cruzeiro de Belo Horizonte também, onde passou. Vamos falar também via WhatsApp com um grande historiador, Flávio Henrique Suet. Se eu estiver pronunciando o Suet errado, por favor, Flávio, você vai me corrigir. Faz parte ele de um grupo de historiadores, de pesquisadores da história do Coritiba Futebol Clube, do Coxa. Você, telespectador, verá a grande ligação que o time do Coxa, o Coritiba Futebol Clube, tem com o futebol de Mato Grosso. Vários jogadores mato-grossenses, nascidos aqui em Cuiabá, nascidos em Mato Grosso, nascidos em Mato Grosso do Sul, quando o estado era um só, que fizeram sucesso, que fizeram carreira no time do Coritiba, no Coxa Branca. E hoje estamos recebendo aqui em nosso estúdio, para apresentar junto comigo o meu querido particular amigo apresentador, dentista, Dr. Jander Ruela. Estamos recebendo também o fundador do Coritiba, hoje Coritiba Esperança, o Coritiba daqui, o meu querido Jair, e o também querido Altair Capeta. O Tostão vai contar uma história aqui de um 6-1 no estádio Governador José Fragelli, e Capeta foi um dos artilheiros da equipe do Humaitá na época. Foi considerado nesse jogo o melhor jogador do Humaitá na derrota para o clube, para o Misto Esporte Clube, e foi o gol mais rápido da história do estádio Governador José Fragelli. 30 segundos de partida, Altair Capeta fez 1 a 0 para o Humaitá contra o Misto Esporte Clube. E aí, meu irmão, o Misto detonou o Humaitá do Capeta. O Tostão vai lembrar essa história, dessa grande vitória do Misto Esporte Clube. E também nesse mesmo campeonato, o time do Humaitá
levou uma sonora goleada de 14-0 para o time do Misto Esporte Clube. Segundo o Capeta, acho que nessa partida ele não estava. Vamos saudar então os nossos convidados de hoje. O meu companheiro de bancada, Jander Ruela. Bom dia, parceiro! Bom dia, Fanaia. Bom dia, Jair. Bom dia, Altair. E bom dia aos nossos telespectadores. É, eu vim aqui 2 dias seguidos, é coisa rara, né? É, porque normalmente a gente vem aqui de Coringa para substituir o nosso líder da equipe, que é o Rosenil Luiz. Quando tem um problema, ele me liga, a gente podendo socorrê-lo, a gente está sempre aqui. Ontem mesmo já divulgamos o programa de hoje, que seria um programa que o telespectador não poderia perder, porque show de bola. Além da minha presença, de vocês e o Tostão, que está vindo lá de Curitiba, ao vivo e a cores. Exatamente, já está ali, já está assistindo a gente. Ontem eu já fiz a chamada. Você é titular, você é o cara, Jander. Jander, que além de dentista de mão cheia, olha o sorriso. O sorriso lindo, feito pelo Jander, né? Bonitão aqui, hoje está com um sorriso maravilhoso, gatíssimo. Essa, né? É a melhor propaganda do dentista, é o sorriso do cliente. Olha, se quer ficar com um sorriso bonito, ó, procure o Dr. Jander Ruela. Bom dia, Jair! Bom dia, Paulo. Eu quero aqui agradecer pelo convite, né, de fazer parte desse programa aqui. O Rosenil já tinha me convidado das outras vezes, mas não tive oportunidade de vir, né, por problemas de trabalho. Mas hoje, graças a Deus, estou aqui participando, né, desse maravilhoso programa de vocês aqui, que eu assisto, né. Ontem mesmo assisti o Dr. Jander fazendo aí o seu bate-papo ontem com jogadores que estavam aqui, o Arildo Verdun, que já joguei com ele, contra ele, né, várias vezes. Então é muito gratificante isso de a gente poder participar aqui e contar um pouco das histórias, né, do nosso futebol. Beleza. Bom dia, Altair Tatá, Capeta. Bom dia, meu amigo Paulo Furay. Mais uma vez, aceitando o convite do senhor. Estou super satisfeito. Bom dia. Obrigado pela sua presença. Senhor está no céu. Mas é assim mesmo. O Tatá é o cara, vou te falar. É o cara que eu conheci recentemente. E que mora no meu coração, Tatá. Você é um cara gente fina, você é o meu assessor para assuntos esportivos. Graças ao Tatá, eu tô assim me inteirando nesse meio esportivo, conheci tanta gente boa por meio do Tatá. Um abraço para Odenei lá nos Estados Unidos, curtindo nosso programa. Um abraço, Juvenal. Eu estive ausente aí por 2 ou 3 semanas, estive de férias, e nessas férias eu fiz assim um passeio esportivo. Estive em Curitiba, visitei o Couto Pereira, visitei o Estádio do Atlético, visitei na cidade de 4 Barras, no Paraná, um time chamado Borda do Campo, que eu vou fazer um programa especial também para falar do Borda do Campo. E o nosso programa, na verdade, é um resgate histórico de memória mesmo do futebol amador, do futebol profissional do Brasil, não apenas o de Cuiabá. E se você tem um time, tem história para contar, entre em contato com a gente aqui no programa Bola e Amigos, que nós teremos o imenso prazer em visitá-lo. Essa história linda tem que ser contada. Para que o nosso programa esteja no ar e que você possa assisti-lo todas as quintas, é preciso então o apoio dos nossos patrocinadores. Vamos então a um rápido intervalo comercial e na sequência vamos direto ao que nos interessa. Bola na rede, bola pra frente! Venha para o Pantanal Aquapark. Aqui tem piscina de ondas, tirolesa, toboáguas, cachoeiras e muitas atrações para toda a família. Compre já seu passaporte para 5 anos. Pantanal Aquapark, na Estrada do Manso, a 20 quilômetros de Cuiabá.
Pensou em lanche? Pensou Padilha Lanches. Entrega rápida, menor preço e uma enorme variedade de lanches. Nosso delivery é especializado para que seu lanche chegue até você quentinho. O atendimento do jeito que você gosta. Pode fazer seu pedido e retirar no balcão ou pelo delivery. Faça seu pedido pelo telefone. WhatsApp 99280-0312. Padilha Lanches Delivery. Uma verdadeira delícia. Esperando o que, meu amigo telespectador, para poder se divertir no Pantanal Aquapark neste final de semana? Feriadão de 7 de setembro, sábado, domingo, segunda e terça, todos esses dias nós vamos estar aberto. Dia 4 no sábado, domingo dia 5, dia 6 segunda e dia 7 na terça. Você pode adquirir o seu ingresso antecipado e vir se divertir com a gente aqui no Pantanal Aquapark. Vem logo, vem com a gente, meu amigo telespectador, você que está nos acompanhando aí, ó. Pode antecipar o seu ingresso pelos telefones que estão aqui embaixo. Faça o seu Pix. Ligue ou mande um zap. Pegue a chave do Pix e aí antecipe o seu ingresso. Também pelo débito ou pelo crédito no nosso site. Você se diverte agora se pagar no crédito e só paga mês que vem. É bom demais, né? Tá esperando o quê para você se divertir conosco aqui no Pantanal Aquapark? É impossível comemorar sozinho. Sem lembrar do passado de quem criou tudo isso. É impossível não lembrar de quem acreditou nesse projeto e fez isso seguir adiante. Não lembrar das primeiras conquistas regionais, das nacionais e do trabalho duro e intenso que antecede cada jogo. É impossível não lembrar dos estádios com a torcida, do apoio dela, mesmo sem poder estar na arquibancada. Esquecer cada jogo, cada superação, cada gol no último minuto e que toda vez que entramos em campo, representamos um estado inteiro. Obrigado, colaboradores, amigos, patrocinadores, torcedores. Subimos e isso seria impossível sem o apoio de vocês. Acesse sociodourado.com.br e seja sócio torcedor do primeiro time matogrossense na Série A do Brasileirão na era dos pontos corridos. Conheça as lojas Cloro Mato Grosso. Lojas completas com diversos produtos para limpeza doméstica, industrial, automotiva, tratamento de piscinas e produtos químicos pertinho de você. São 6 lojas para facilitar a sua vida. CPA 2, Parque Cuiabá, Tijucal, Goiabeiras, Cristo Rei, Centro de Várzea Grande e agora também a nossa loja online, cloromt.com.br. Atender bem em cada detalhe. Lojas Cloro Mato Grosso. Limpeza pertinho de você. A Santana Tintas está com mais uma loja para atender você, agora no Cristo Rei, Avenida Gonçalo Botelho de Campos, número 2789, próximo da UPA. Venha fazer uma visita, querendo renovar aquele espaço especial? Escolha a sua cor preferida e renove o seu ambiente. Especialista em tintas e complementos imobiliários, temos mais de 5 mil cores. Santana Tintas, colorindo com qualidade. Avenida Gonçalo Botelho de Campos, no Cristo Rei.
Estamos de volta com o nosso programa Bola e Amigos, edição Memória. Hoje, homenageando o Coritiba Futebol Clube do Paraná e o Coritiba Esperança do bairro Poção, aqui de Cuiabá. Vamos então, Wender, ao vídeo 1A, uma homenagem ao Coxa. Norte a sul está brilhando, Coxa Branca. Meu Coritiba é o campeão do povo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Norte a sul está brilhando, Coxa Branca. Meu Coritiba é o campeão do povo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. És o vovô, és tradição do Paraná, desde 1909. Tua camisa faz meu coração vibrar. No alto de tantas glórias, a verde e branca vive sempre a tremular. Meu perdão é campeão brasileiro, é fita azul, é campeão estrangeiro. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Está brilhando Coxa Branca, meu Coritiba é o campeão do povo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. Oh, glorioso, como é bom te ver campeão de novo. És o vovô, és tradição do Paraná, desde 1900. Meu perdão, Coxa Branca, tua camisa faz meu coração vibrar. No alto de tantas glórias, a verde e branca vive sempre a tremular. Meu perdão é campeão brasileiro, é fita azul, é campeão no estrangeiro. Muito bom, né? Ver a história do Coritiba. No, esse hino do Coritiba é como o hino do misto, hino da torcida, não é o hino oficial. Todo time tem um hino da torcida, isso aí é o preferido da torcida do Coritiba. E o que é bom a gente ver é que o Coritiba ontem venceu mais uma partida pela Série B. Venceu um jogo, um tabu, né, Jair? É, foi um tabu. Venceu ontem o time do Londrina, lá no estádio do Londrina, lá no estádio do Café, pelo placar de 3-1, de virada. 3-2. É, um jogo de virada, né? Você assistiu o jogo? Eu assisti o jogo. Jogo difícil, né? Jogo muito difícil, né? Quebrou um tabu. O Coritiba estava em segundo lugar, né? Porque o CRB tinha ganhado um pouquinho mais cedo e assumiu a ponta, né? Então o Coritiba precisava dessa vitória para voltar novamente à ponta da tabela, né? E conseguiu com um gol bem no final do jogo, né? Um jogo bem truncado, bem difícil mesmo. E o Coritiba quebrou, né, esse tabu que ele tinha contra o Londrina, que pela Série B ele não ganhava do Londrina lá no estádio do Café. E o último gol foi uma pintura, né? Porque foi uma jogada ensaiada, né? Foi uma jogada ensaiada. Jader, microfone. Nossa, tá, lapela. Ah, tá. Então, o Coritiba, ele praticamente está garantindo seu acesso, né? É, essa Série B... Tem um turno inteiro, né? Essa Série B é a 22ª partida, né? E os times estão bem ali, entendeu? Uma vitória de um time aqui, ele sobe 3, 4 posições. É verdade. Né? Então, assim, tem que
E com essa pegada mesmo para retornar. Verdade, tá indo muito bem. Eu quero saudar aqui a colônia paranaense que mora no nosso estado, que está assistindo a gente, torcedores do Coritiba. E um detalhe, gente, o Jair é cuiabano. O Jair é cuiabano e torce pelo Coritiba, tanto é que ele criou o Coritiba na década de 70. Daqui a pouquinho eu vou mostrar uma imagem, eu vou chamar aí a foto 1B, que é a foto do Coritiba Esperança. Olha lá, Coritiba Esperança do Poção. De que ano que é essa foto, Jair? Essa foto é 2019, né, que quando... Já houve a fusão com a Esperança. Exatamente, e aí com a brilhante ideia de Rogério e Carlinho, formou essa equipe aí para disputar o cinquentão lá do CPA, né? E eu tive o privilégio e a oportunidade de jogar, só que eu não estava nessa foto ainda, estava ainda em fase de treinamento. E aí quando eles bateram essa foto aí, né? É um time que voltou em 2019, agora está paralisado por conta da pandemia, né? Esperando o campeonato retornar aí. É, mas já está voltando, né, Capeta? E ficamos em terceiro lugar, hein? E você está ali pequenininho, né, Capeta? Sendo ataque, né? Você é o menor. Era eu, ataque. Ernesto, meu amigo, Tatão. Mas é o pequenininho, mas é o que mais corre. E ô Fanaia, só para você ter uma ideia, ali tem umas gurizadas que estão ali, que fizeram parte do Coritiba anterior. Anterior, Tem muitos dali que não era daquela época. Do Coritiba, época, né? É, que antes, do seu pai. Dos anos 70, do seu 80, pai é o Esperança, né? Ali tem uns atletas ali. Renato tá ali também, que foi o goleiro, né? Começou com o Coritiba. Lá na frente nós vamos calar esse time. Carlos ali. Eu quero mostrar para você, Jair, a foto número 2, que eu tava conversando com você lá na hora da gravação lá. Para quem gosta do futebol, essa aí é uma revista que existiu na década de 70. Eu assinava a revista Placar e assinava essa revista aí, Grandes Clubes Brasileiros. Foi através dessa revista, Grandes Clubes Brasileiros, que eu comecei a gostar do Coritiba também. Então, todo mundo assim, a gente tem sempre um time em cada estado, né? Que você tem aquela afeição, assim, eu tenho assim pelo Coritiba. E tem uma segunda foto aí, a foto número 2, a foto número 3, perdão, a foto número 3, esse era o pôster dessa revista. Veja bem, nesse time aí, tem Dirceuzinho, tem Jairo, tem Pescuma, Tião Abatiá, Krieger, Aladim, era um timaço Coritiba, rapaz. E um detalhe interessante, que nesse pôster aí, da revista Grandes Clubes Brasileiros, o estádio Couto Pereira, na época chamado de Belford Duarte, estava sendo construído ainda. E o Coritiba tirou a foto dentro do estádio Couto Pereira, Belford Duarte, na época, para o pôster da revista Grandes Clubes Brasileiros. Eu tinha esse pôster até alguns anos atrás, mas aí eu, com a história de vir para Cuiabá para estudar, e essas revistas ficaram lá em Cáceres e acabaram estragando com o tempo, e eu deveria, na verdade, como memorialista que sou, deveria ter trazido e guardado isso com muito carinho. Mas esse aí eu guardo até hoje na minha memória, esse pôster. Consegui esse pôster na internet do Coritiba Futebol Clube. É muito legal isso, né, Jander? Você falou do Belford Duarte. Eu lembrei que tinha o prêmio Belford Duarte para o jogador mais disciplinado. É verdade. Profissional, né? Pena que no Amador não teve, senão eu tinha ganho, viu? Porque eu nunca fui expulso no Amador. Nunca fui expulso. Jogou muita bola, Tatá. Jogou? Jogou, sim. Então ele merece ganhar. Merece. Joga até hoje. Merece. Eu trouxe até um presente. Ah, mas depois você vai entregar um presente pra ele, né? Ex-jogador em atividade, né? Ex-jogador em atividade, né? Beleza. Não pode parar nunca. Por falar em Couto Pereira, eu estive lá no estádio Couto Pereira, em plena época de pandemia, o estádio tá fechado, a visitação. E eu tive a grata felicidade de conhecer um jornalista, um cidadão muito gente fina, chamado Flávio Henrique
deixa eu pegar o nome dele aqui, Soete. Eu não sei se eu estou pronunciando certo, Flávio. O Flávio está na linha já, está nos assistindo. Eu vou mostrar primeiro a imagem do estádio Couto Pereira. Roda para a gente aí o vídeo 4A na imagem que eu fiz lá no estádio. Olá, amigos. É muita emoção. Estou neste momento dentro do estádio Couto Pereira, em Curitiba. Palco de grandes emoções da torcida do Curitiba. Olha que coisa mais linda. Estou aqui, olha, emocionado, conhecendo esta maravilha que é o estádio Couto Pereira. Estou aqui ao lado de um pesquisador, o Flávio, que abriu essa exceção para a gente, para o nosso programa. Ele que é um pesquisador, um historiador, pesquisador do Curitiba. Muito obrigado, Flávio, pela sua gentileza. É um prazer, Paulo. E se Deus quiser, nós vamos manter esse contato com você. Vamos sempre, claro. No nosso programa, na apresentação, você vai falar um pouquinho do Curitiba. Opa, porque a colônia paranaense lá no estado de Mato Grosso é muito grande. É grande, aí. Você vai contar um pouco da história desse grande time, né? E se Deus quiser, no ano que vem estará de volta, né? Na Série A. Está numa caminhada linda na Série B, né? Está numa caminhada boa, estamos na liderança. Esperamos continuar assim, até o final agora. O Flávio vai contar pra gente também no nosso programa lá a história do Couto Pereira, do Curitiba. Vamos contar, pode ser. Se Deus quiser, vamos manter um link, né? Vamos. É, direto no dia do programa, eu vou entrar em contato com você, vou marcar. Tá combinado. Que a colônia paranaense lá é muito grande. Que os legal. Torcedores do Coxa lá, são assim, a torcida do Coxa é muito grande lá. Muito obrigado eu pela imagino, exceção, né? Tá? Nós estamos num momento de pandemia. Exatamente. O estádio ainda está fechado, mas a gente manteve um contato, abrimos uma exceção para você mostrar aí para a tua galera a beleza do Couto Pereira, muito bem cuidado, gramado em excelente condição, né? Como você já mostrou aí para o teu telespectador. Muito obrigado, Flávio. Realmente, o estádio Couto Pereira é muito lindo, muito bem cuidado e é palco, assim, de muita história, né? O Couto Pereira, no início, ele era chamado de Belfort Duarte, né? Era chamado de Belfort Duarte. E você vai contar pra gente no programa por que essa mudança, tá? Pode ser, vamos contar. A mudança ocorreu no ano de 1977. Certo. Tá, foi, ó. Ele vai contar pra gente no nosso programa a mudança do nome de Belfort Duarte para estádio Couto Pereira do Coritiba Futebol Clube Coxa Branca. Olha que maravilha de estádio aqui de Curitiba. É isso aí, pessoal. É o estádio Couto Pereira de Curitiba. Lindo, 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 lindo. Muita emoção entrar nesta bela praça de esportes aqui na cidade, na bela cidade de Curitiba. Curitiba Futebol Clube. Muito bom dia, Flávio Henrique, direto de Curitiba, via WhatsApp. Tudo bem, Flávio? Bom dia, Paulo, tudo bem? Tudo bem, Flávio, que prazer revê-lo. Primeiro quero te agradecer pela gentileza de nos receber aí em Curitiba, no estádio Couto Pereira. Foi muito bom ter a tua visita, a gente pôde bater um papo legal aquele dia, né? E primeiramente, uma saudação especial aí para o pessoal do Mato Grosso e para todos os teus telespectadores. Estamos aqui à disposição, Paulo, para a gente bater um papo sobre o corpo, o que você quiser falar. Primeira coisa, eu fiz a pergunta para você aí sobre a questão da mudança do nome
de Belford Duarte para Couto Pereira. Por que que houve essa mudança? Então, o Curitiba chegou aqui no bairro do Alto da Glória, adquiriu o terreno para a construção do nosso estádio em 1928. Ele inaugurou o estádio em 1932. Lógico, Paulo, não com essa história que você mostrou agora no seu vídeo para o seu telespectador. Uma arquibancada mais modesta, certo. Então isso lá no 1932. Mas vamos fazer um exercício. Nessa época, o Curitiba ainda era considerado muito novo. Ele ainda não tinha uma grande personalidade, um grande curitibano, para receber a homenagem dele pelo nome no estádio. Na época, os brasileiros, os fundadores ainda do clube, decidiram que seria justo homenagear uma personalidade futebolística. O nome escolhido, então, foi de Belford Duarte, né? Uma pessoa importante que trouxe muito conhecimento para o futebol, que já havia falecido no ano de 1918. Foi um atleta exemplar. Depois, mais tarde, no nome dele, surgiu aquele prêmio Belford Duarte, que o seu convidado falou, para os atletas mais disciplinados, tá? Isso foi sendo um nome provisório. O nome oficial, tá, que nós temos, Couto Pereira, ele foi essa mudança de 1977. Aí sim, nesse ano, no final de 1976, um dos grandes presidentes do Curitiba, o Major Antônio Couto Pereira, veio a falecer. Aí o Liberativo propôs a mudança de nome, foi aprovado. Então, em 1977, o Curitiba mudou seu estádio para Major Antônio Pereira. Show, beleza. O Flávio, outra coisa que eu quero que você fale para mim, em primeiro lugar, é o seguinte, eu fiquei encantado com o material. O material do Curitiba, o material que vocês produziram, é maravilhoso, espetacular. Eu queria que você contasse para mim a história, como é que surgiu a ideia de criar o grupo Os Helênicos, de pesquisadores para estudar a vida, a história do Coxa. Certo. O Grupo Helênicos nasceu no ano de 2004, através de contato pela internet entre pesquisadores do Curitiba, né? Nós nos conhecemos pela internet. E o objetivo era um grupo para enriquecer a história. Eu vou explicar por que chama Helênicos, né? Helênico era o pseudônimo do primeiro grande pesquisador, o pioneiro da história do futebol paranaense no sentido de pesquisa, o professor Francisco Genaro Cardoso. Ele assinava uma coluna de jornal com o pseudônimo de Helênico, né? Ele já era falecido, então no ano de 2004 nós resolvemos então, também homenagear essa pessoa, então nós nos intitulamos Os Pesquisadores, Os Helênicos. Eu vou pedir então para a técnica mostrar a foto número 5A aí, que tem o grupo Os Helênicos, todos os participantes, os integrantes do grupo. Weiner, você mostra para a gente aí a foto 5A. São todos os integrantes, jornalistas, pesquisadores. Mostra para a gente aí. Olha, Os Helênicos. Fonte, Os Eternos Campeões, tá no livro, né? Aí são os integrantes. Tá você ali, bonitão, hein? A foto é um pouquinho mais antiga. É mais antiga. Então, fala pra mim, quem são da esquerda para a direita aí? Eu vou abrir o livro aqui porque a minha foto tá na frente. Eu não sei qual é a imagem que você está mostrando. Você está mostrando aquela imagem. Ah, sim, agora é pelo retorno ao vídeo. Bom, o primeiro da esquerda é o seu Livinho Forte. Infelizmente, ele é jornalista. Infelizmente, ele nos deixou no ano de 2020. Então, ele é o seu Levi. Em seguida, ali, o Fernando, especialista em camisas de Curitiba. Tem uma coleção enorme, poxa. Ali, o Silvio César Marcal. Na sequência, sou eu, o Flávio. Depois, o Celso, o Alan, o Pierre e o Guilherme Straub. Legal. O Flávio... Tem um detalhe interessante. Olha aqui o que eu encontrei em Curitiba, num sebo. Essa revista aqui, Cori.
da década de 70. Você conhece esse material? Olha aqui, ó. Conheço. Essa revista, o Curitiba Pinta, era uma publicação que envolvia, além da revista, a comercialização de um carnê que promovia o sorteio de carros, né? Geladeira, máquina de lavar, TV, visando arrecadar recursos na construção do estádio. E eu conheço essa revista, Paulo, e conheço bem. Porque se você abrir ali uma das primeiras páginas, você vai ver ali na ficha técnica, o meu pai, falecido Hermes Suete, ele foi o diagramador, ele fez o projeto gráfico dessa revista. Então, por isso eu conheço, muito bem. Eu comprei, ainda não li. Eu comprei num sebo lá em Curitiba, achei fantástico. Eu tenho aqui o meu companheiro Jander Ruela, que é também apresentador do programa, faz parte da nossa equipe. Ele tem uma pergunta, ele tem um comentário a fazer sobre o estádio Couto Pereira. Bom dia, meu nome é Jander, eu sou cirurgião dentista e faço às vezes de apresentador aqui no programa com o nosso amigo Fanaia. Eu estive em Curitiba algumas oportunidades e o Osiris Clamas me levou para assistir um jogo Curitiba e Grêmio na tribuna de honra. Opa. Lá tem uma pizza e serve um vinho na tribuna de honra. Maravilha. Que só Curitiba tem, viu? Esse é o detalhe. O jogo foi uma coisa maravilhosa, mas o tratamento que nós tivemos na tribuna de honra com a pizza quentinha servida durante o jogo foi coisa de louco, viu? Parabéns pelo material também. Vamos mostrar um pouquinho do material do Curitiba, do livro? Pode mostrar o 5B? Só um pouquinho. Ele quer... Pode falar. Pode falar. O Osiris Clama, que vocês falaram, ele foi atleta da base do Curitiba lá nos anos 70 e hoje ele é vice-presidente do Curitiba. Aí, eu tô te falando. Nossa, que legal. Esse mundo é pequeno, hein? Foi ele que arrumou a boca livre para mim entrar lá. Cheio de moral, né? Então, vamos mostrar um pouquinho do seu trabalho aqui, Flávio, do livro, para a comunidade paranaense, torcedores do Coxa, conhecerem aqui. Mostra a foto 5B, Werner. Vai mostrando na sequência, 5B, 5C. Tem como mostrar? Olha lá. Eternos Campeões... Aí a capa do livro, 5C. 5C, olha que bonito. Aí vem aqui o 5D. 5D, 5E. 5E. Então, aí, o Flávio, para o torcedor do Curitiba, que quiser adquirir esse livro, como é que ele pode fazer para entrar em contato com você? Diretamente no site dos Helênicos? É uma possibilidade. Sabe, Paulo, o livro Eternos Campeões, que é uma ele fotografia é de 2012, de né? Que vestiram a camisa do Curitiba, ele foi lançado no ano de 2012. Praticamente esgotado. Mas a pessoa pode, como você disse, no site do Grupo Helênicos, www.historiadocuritiba.com.br, pode entrar em contato lá. É possível a gente ainda ter agora, praticamente esgotando, as últimas edições. Ok, obrigado. Maravilha. Então, é só entrar no site historiadocuritiba.com.br. Isso aí. Tá. Flávio, eu quero te agradecer, então. O interessante que eu achei nesse livro aí é que existe uma forte ligação do futebol de Mato Grosso com o futebol do Curitiba, né? Tantos jogadores de Mato Grosso que passaram pelo futebol aí do Curitiba, do Coxa, né? Um deles muito importante, né, Paulo? Valdivino José da Silva, o grande goleador, o centroavante índio, o campeão brasileiro em 85, fez aquele golaço no Maracanã, o gol que deu a abertura do placar que nos conduziu ao título de campeão brasileiro. Então, talvez o mais importante é o índio. Fora o índio, você índio, o Tostão, né? O Tostão não é do Mato Grosso, o Tostão é natural de Santos, mas tem uma história muito bonita aí no Misco,
que nem você falou. Outros atletas também, o Marcos Aurélio, baixinho, Marcos Aurélio, que jogou no Santos também, um artilheiro nato, grande goleador no Santos Atletiba. Marcos Aurélio jogou no Curitiba nos anos 2009 até 2011, depois voltou em 2015, um dos grandes goleadores da história do Coxa. Eu estava até apresentando uma pesquisa, outros jogadores do Mato Grosso também, aquele lateral de Diogo também jogou no Curitiba, ele que, eu não recordo agora que o Diogo está jogando lateral esquerdo, aquele que passou pelo Cruzeiro. O Diogo é natural da cidade de Terra Nova, no Mato Grosso. Então, eu estava falando... O centroavante, esse mais antigo, o Dionísio, ex-Flamengo, né? Apelidado do Bota, de Atômico, tinha uma cabeçada muito potente, também jogou no Curitiba em 1976. Só tem uma dúvida aqui, eu tenho na ficha ele com uma naturalidade de Corumbá. Corumbá, que naquele era tempo Mato era Mato Grosso, ou era Mato Grosso? Eu lembro disso. Eu tive fazendo uma pesquisa também, dando uma olhada no livro, tem o Chicão, que nasceu em 1962, e em 1962, Rio Brilhante, o Mato Grosso do Sul, ele nasceu em Rio, hoje é Mato Grosso do Sul, pertencia ao estado de Mato Grosso. E o Heraldo também, que jogou no Curitiba, nasceu em Dourados, que na época, Dourados, em 1958, pertencia a Mato Grosso. Então tem vários jogadores, né? Bem, o Natanael não jogou no Curitiba? Natanael, não me lembro. Natanael jogou no Atlético. Né? E outro detalhe também, Nilo Neves, que eu vou mostrar daqui a pouquinho. Já pode até mostrar aqui, ó, a ligação. Mostra a foto número 6A. 6A. 6A é o Célio. O Célio, 6A, 6B, pode ir mostrando, Célio goleiro. O Célio, pode mostrar 6B. 6C. O Célio jogou com o Capeta aqui no Operário. Olha lá o Altair e o Célio lá em cima. Não é Célio? É. Aí, ó. O Célio jogou aqui no Operário. Jogou junto com o Capeta. E ali tem também um jogador, Anderson, que jogou no time do Londrina, do Paraná. Não sei se ele jogou no Curitiba também. Então, essa é uma outra ligação. Olha aí o Valdevino, o índio, número 7, 7A. Ó, índio nasceu aqui em Cuiabá, treinou nas categorias de base do Misto. Foi do Misto. Formado pelo Misto, Misto Esporte Clube, pode mostrar 7B. Aí fizeram troca de 3 jogadores pro Valdevino. Isso. Aí pode mostrar a 7B também, que é o Valdevino. Aí ele... 8A, Chicão, né? O Chicão que nasceu em Rio Brilhante. Aí tem o Chicão, número 8 aí, ao lado do Tostão, a foto número 8B. Os dois, Tostão, que daqui a pouquinho vai entrar ao vivo com a gente. O Tostão passou pelo Misto e o Chicão, que é de Mato Grosso do Sul hoje. E o Nilo Neves, número 9A. Nilo Neves, ele é gaúcho, jogou, foi um grande jogador do Curitiba, eu me lembro muito do Nilo Neves, ele jogou até na seleção brasileira, né? Nilo Neves foi treinador de várias equipes aqui do estado do Mato Grosso, ele foi do Sinop, inclusive foi o Nilo Neves quem formou o goleiro Rogério Ceni. Rogério Ceni. Lançou ele, né? Ele jogou no Misto, ele foi treinador do Misto. O Rogério Ceni. Lançou, é. Olha lá, 9B, Nilo Neves jogando pelo Curitiba, né? A 9B. Olha aí, Nilo Neves jogando contra o Londrina lá no estádio do... Do Café? Não, no outro, lá no pequeno estádio do Londrina lá. Aí tem a 9C. Estádio BGD. 9C, Nilo Neves também. Nilo jogava muita bola, né? Aí o Heraldo, que é de Dourados, Mato Grosso do Sul hoje. Olha lá, o Valdevino, Aulela, né? E dois jogadores ali da categoria de base do Curitiba. Essas fotos todas do livro dos helênicos. Aí vem Marcos Aurélio, 11A. Marcos Aurélio, ali está o emblema, o primeiro emblema do Curitiba, né? Marcos Aurélio,
É, 11B. Ó, Marcos Aurélio jogou na equipe do Luverdense. É de Santo Antônio do Leverger. É, de Santo Antônio do Leverger. É vizinha, cidade vizinha aqui de Cuiabá. E hoje, Marcos Aurélio está jogando no Botafogo da Paraíba. Ah, tá na Paraíba. Tá na Paraíba. Então, esses jogadores, é, aqui de Mato Grosso, eles fizeram um nome lá na cidade, lá em Curitiba, na equipe do Curitiba. Deixa eu dar só mais uma informação pro Flávio. Mais uma informação. Ô, Flávio, é, eu sou, como eu te falei, eu sou dentista. Eu tive a oportunidade de conviver num congresso com o Jiménez, que jogou no Curitiba também. Ele é presidente da Associação Odontológica da Bolívia, em Santa Cruz de la Sierra. Olha só. Então, a história do Jiménez no Curitiba, ela foi lá no ano de 1981. O Jiménez era o goleiro titular da seleção da Bolívia, fez um jogo muito bom contra o Brasil pelas eliminatórias, tanto em La Paz quanto no Maracanã. Fez defesas impossíveis. O Brasil acabou ganhando os jogos, mas o Jiménez foi o grande destaque das duas partidas. O Curitiba contratou esse goleiro, puxa vida, mas infelizmente aqui o Jiménez não se deu bem, viu? Ele se deu bem porque ele fez odontologia. Bolívia. Ele se deu bem porque ele fez odontologia, Flávio. Sim, claro. Ele aproveitou bem. Ele muito bem com a camisa do Curitiba. Pegou uma fase difícil também, uma defesa nada ali. E ele aproveitou bem a oportunidade, estudou com o professor Miranda. Ele mostrou uma na Bolívia. Mas a gente tem o conhecimento que ele também estudou odontologia aqui na capital paranaense. Flávio, quero agradecer a sua participação. Você foi muito gentil. Olha, eu estarei enviando para você esses exemplares aqui. São dois livros de um autor amigo nosso, que é comentarista nosso aqui também, Zeca Tenuta. Eu estarei enviando esses livros para você. É, eu gostaria que você mandasse no meu WhatsApp o teu endereço, contando a história do futebol de Mato Grosso. Você vai gostar muito. Mato Grosso tem muita história no seu futebol. Então, eu vou te mandar esses exemplares e o Zeca já está preparando o terceiro volume, tá? Mande seu WhatsApp. Tá legal. Mande o seu endereço pelo WhatsApp, que eu vou enviar pelo correio. É, são dois livros do José Augusto Tenuta. Cuiabá, da Chapa e da Cruz. Chapa e da Cruz. Depois eu te explico o que é isso aí. E o Jander Ruela também é escritor. Vou mandar para você o livro dele, né, Jander? Vamos mandar, ué. Fala com ele do seu livro lá. Nonô Farol Baixo. Nonô Farol Baixo. Ele criou um personagem, um personagem fictício, que conta a história da região do Porto, que é uma área aqui da cidade de Cuiabá. É um livro muito legal. Eu vou mandar para você, então. Muito obrigado pela sua participação, essa área, Flávio. Essa área aí era do Valdivino. É, a área onde Valdivino nasceu. Valdivino morava ali. É. Flávio, muito obrigado pela sua participação. Você é um cara muito gentil. Obrigado, Paulo. Obrigado aí aos outros componentes aí dos agradecimentos pelos presentes que vocês irão me enviar, os livros. Vai ser de grande valia. Eu, como humilde pesquisa, prometo que vou ler e vai ser de grande valia. Obrigado pela oportunidade do programa de você. Olha o livro aqui do Dr. Jander. É, Nonô Farol Baixo, Rio Acima, Rio Abaixo. E o Jair quer uma palavrinha com você antes de se despedir. Pois não. Bom dia, Flávio. Foi um prazer te conhecer aqui e você contar essas histórias lindas do Curitiba. Eu vou falar sobre um pequeno pedaço que passou para mim em 1985, 31 de julho de 1985. Eu sentado no sofá para assistir a decisão entre Curitiba e Bangu. A minha esposa estava gestante e nisso deu aquela dor de parto. Veio naquele momento, falei, não acredito que eu vou ter que ir para o hospital, vou deixar de assistir o jogo. Levei ela para o hospital, né, da minha filha mais velha, e aí tô lá de olho no hospital e querendo ir assistir o jogo. Há um minuto do dia 1º de agosto de 1985, nasceu minha filha. Respondeu.
Aí eu deixei ela lá e saí para fora para procurar no primeiro barzinho para ver o resultado do jogo, né, que para mim já tinha acabado. E aí eu soube que o Valdivino tinha feito o gol e tinha empatado em 1-1 e estava nos pênaltis, né? E aí eu tive o prazer de ver os pênaltis ainda, e o Valdivino foi lá, bateu o pênalti também, e nós sagramos campeão naquela data, primeiro campeonato brasileiro do Coxa Branca. Então essa é uma pequena história aí, né? Você que gosta, que está com a história linda, aí muito legal. Né, do Curitiba. Essa foi uma passagem que eu tive, e o Curitiba já estava no meu coração naquele tempo, né? Muito legal, então a sua filha já nasceu campeã brasileira, né? Então tá bom. Valeu, Flávio, um abraço. Saudações aos torcedores do Coritiba. E viva o Coxa, hein? E viva o Coxa, obrigado. Valeu. Bom, nós estamos quase no intervalo comercial, mas o Tostão já está na linha. Vamos lá rapidamente, então, já chamar o Tostão. Vamos colocar o Tostão no ar para a gente começar já a conversar. Tem 6 minutos. Bom dia, meu ídolo! Que prazer recebê-lo em nosso programa, Tostão. A torcida do Misto Esporte Clube te saúda. Ih, tá sem som. Fala que ele apertou o botão do áudio lá pra liberar o áudio lá. Ô, Tostão, aperte o botão do áudio aí pra liberar o som. Tá sem áudio. Tá sem áudio. Esse é o Tostão falando lá de Curitiba, no Paraná. Vamos liberar o som aí. Nós estamos quase... Vamos fazer o seguinte, olha. Vamos dar um tempo para o Tostão se organizar lá. E vamos mostrar aí algumas fotos do Tostão. Mostra aí a 11C. 11C. Tostão ao vivo de Curitiba daqui a pouquinho. Está aí vestindo as cores do Misto Esporte Clube. A 12A. Tostão com as cores do Curitiba, 12B, olha aí, 12C, 12C, 12D, olha esse time do Santos aí, aí que Tostão começou então a carreira dele como jogador profissional, né, ao lado de Juari, os meninos da Vila. Formando, o Santos tinha, Pelé tinha parado de jogar futebol, e aí o Tostão, Juari tá bem aqui na ponta, ó, Juari, Tonzinho é lá de Uberaba. É, da Uberaba, né, de Uberaba, olha o time do Santos aí, né? Aí vem aqui o Tostão, formou-se nesse time aí do Santos Futebol Clube, ok, tá tudo ok aí. Boa com o Tostão, ele entrou ou não? Esse aqui é o... Zandonaide. Não? Então vamos inverter aqui. Eu vou pedir para vocês aí. Parceiro meu. Hein? Jogamos junto, criança. Deu? Tá lá, vamos lá então. Vamos receber então o nosso amigo Tostão. Bom dia, Tostão. Luiz Fernando. Oi, Paulo. Tudo bem, Paulo? Bom dia a todos aí, tudo bem? Tudo bem. Bom dia, dia pessoal da bancada, bom dia os ouvintes do Mato Grosso. Tudo bem? Tudo aqui é um joia. Prazer estar aí falando com vocês e falando com o pessoal do Mato Grosso. Tostão, como é que você está, Tostão? Você está trabalhando aí na escolinha do Tostão, aí no Coxa? É, Paulo, nós temos um trabalho de 20 anos já com a Escolinha do Coxa aqui. Nós que inauguramos essa escola aqui dentro de Curitiba. E estamos já há 23 anos trabalhando nesse sentido. Fazemos parceria com Curitiba, mandamos jogadores para lá. E eu estou morando na cidade desde 86, né? Eu vim para cá para Libertadores de 86, Curitiba. Depois desse título de 85 que vocês estavam falando aí, eu vim em 86 para Libertadores. E daí em diante eu continuei na cidade e fiquei morando aqui até hoje. Maravilha, hein? Tostão, eu tenho uma foto aqui que eu quero mostrar para você.
A foto 12D é a foto tua no Santos Futebol Clube. Foi ali, você nasceu em Santos, né? Você teve muito, com 15 anos, você começou a atuar jogando futebol na praia. E aí você começou a tua carreira em escolinhas de base do Santos. Sim, eu fui comprado da Portuguesa Santista, o primeiro time que eu joguei foi a Portuguesa Santista, com 14 anos. Aí eu fui artilheiro do Campeonato Paulista, e aí o Santos me comprou. Aí eu fui campeão sub-15, sub-16 e sub-17 no Santos. Tostão, o que... E com 17 anos eu subi profissional. Ah, tá. Deixa eu te fazer uma pergunta, que nós estamos quase no intervalo, você vai voltar depois, nós temos 30 minutos de conversa. O que que representou na tua vida a passagem tua em 81 e 82 no Misto Esporte Clube aqui de Cuiabá? Na realidade, Paulo, eu tenho duas equipes assim no meu coração, que são o Misto e o Curitiba. São duas equipes que conseguiram me voltar a jogar futebol, né? Eu vinha do Goiás com vários problemas com a diretoria do Goiás, e quando eu fui para o Misto, foi o meu reencontro como se estivesse na minha juventude, entendeu? Eu voltei a jogar aquele futebol que eu jogava com 15, 16, 17 anos. Eu tive a liberdade de jogar, a parceria dos meus companheiros. Cara, eu tive a tranquilidade necessária para apresentar meu futebol. 2 anos maravilhosos, não tenho queixa nenhuma do Misto, só tenho alegria com esse pessoal do Misto. Isso. Fico triste quando eu vejo o Misto estar na segunda divisão e não conseguir subir esse ano. Mas se Deus quiser, eles vão arrumar esse mistão para que nós possamos voltar ao ano que vem, para voltar para a Série A do Campeonato Mato Grossense. Mas Foi um dos melhores anos da minha vida. Eu tenho 2 anos e a época do Cruzeiro também é muito boa. Então, o Misto está passando por um processo de reformulação, mas a coisa é devagar, mas o Misto vai chegar lá, com certeza. Eu vou ler um negócio para você aqui, Tostão. Uma ficha técnica de uma partida de futebol do dia 31 de janeiro de 1982. Campeonato Brasileiro Taça de Ouro. Segunda fase. Local, estádio, Governador José Fragelli, Cuiabá. Árbitro, Dulcídio Vanderlei Bosquila, São Paulo. Misto, 4, Cruzeiro, 2. Misto, Mão de Onça, Gilmar, Tuxo, Guega e Luiz Carlos Beleza. Tim, Marcinho e Tostão. João Carlos, Vanderlei, depois Anderson. Toninho Campos, depois o Delson. Técnico, Hélio Machado. Cruzeiro, Luiz Antônio, Nelinho, Abel, Luiz Carlos Teixeira e Carioca. Toninho, Remi, depois Henrique e Eudes. Carlinhos, Edmar e Gerson. Técnico, Brito. Placar final, 4-2. Gols, Tostão, 3, Edmar, 28 do primeiro tempo, Nelinho de pênalti aos 7, Anderson, 16, Tostão, 37 e 42 do segundo tempo. Essa partida, ela foi crucial para que você fosse para o Cruzeiro de Belo Horizonte? Sim, tanto que eu fui vendido no aeroporto, né? Depois do jogo, né? Eu fui para casa, aí o presidente do Misto ligou para mim, e aí eu fui para o encontrar com ele e tal, aí eu assinei um pré-contrato lá com o Cruzeiro naquele dia. Foi crucial, né? Você teve uma fase boa no Cruzeiro também, mas sua melhor fase foi no Coxa, né? Cara, eu vou falar um negócio pra você, não é que eu estou em Mato Grosso, mas quem me fez voltar a jogar futebol foi o Misto.
Legal. Tostão? Tranquilamente. Na minha carreira toda, eu enfatizo isso. Maravilha. Tostão, aguarda, sai um minutinho, nós vamos dar uma pausa para o intervalo. Depois eu tenho algumas mensagens aqui de colegas seus. Vai entrar o Marcinho Demétrio também, ao vivo lá de Belo Horizonte. E eu tenho uma mensagem aqui do goleiro Hernani, que foi seu parceiro, tá? Um minutinho só para o intervalo. Nossos comerciais, por gentileza. A gente volta, volta falando com você. Beleza. Venha para o Pantanal Aquapark. Aqui tem piscina de ondas, tirolesa, toboáguas, cachoeiras e muitas atrações para toda a família. Compre já seu passaporte para 5 anos. Pantanal Aquapark, na Estrada do Manso, a 20 quilômetros de Cuiabá. Pensou em lanche? Pensou Padilha Lanches. Entrega rápida, menor preço e uma enorme variedade de lanches. Nosso delivery é especializado para que seu lanche chegue até você quentinho. O atendimento do jeito que você gosta. Pode fazer seu pedido e retirar no balcão ou pelo delivery. Faça seu pedido pelo telefone. WhatsApp 992800312. Padilha Lanches Delivery. Uma verdadeira delícia. O que, meu amigo telespectador, para poder se divertir no Pantanal Aquapark neste final de semana? Feriadão de 7 de setembro, sábado, domingo, segunda e terça, todos esses dias nós vamos estar aberto. Dia 4 no sábado, domingo dia 5, dia 6 segunda e dia 7 na terça. Você pode adquirir o seu ingresso antecipado e vir se divertir com a gente aqui no Pantanal Aquapark. Vem logo, vem com a gente, meu amigo telespectador. Você que está nos acompanhando aí, ó, pode antecipar o seu ingresso pelos telefones que estão aqui embaixo. Faça o seu Pix. Ligue ou mande um zap. Pegue a chave do Pix e aí antecipe o seu ingresso. Também pelo débito ou pelo crédito no nosso site. Você se diverte agora se pagar no crédito e só paga mês que vem. É bom demais, né? Tá esperando o quê para você se divertir conosco aqui no Pantanal Aquapark? É impossível comemorar sozinho, sem lembrar do passado de quem criou tudo isso. É impossível não lembrar de quem acreditou nesse projeto e fez isso seguir adiante. Não lembrar das primeiras conquistas regionais, das nacionais e do trabalho duro e intenso que antecede cada jogo. É impossível não lembrar dos estádios com a torcida, do apoio dela, mesmo sem poder estar na arquibancada. Esquecer cada jogo, cada superação, cada gol no último minuto e que toda vez que entramos em campo, representamos um estado inteiro. Obrigado, colaboradores, amigos, patrocinadores, torcedores. Subimos e isso seria impossível sem o apoio de vocês. Acesse sóciodourado.com.br e seja sócio torcedor do primeiro time matogrossense na Série A do Brasileirão na era dos pontos corridos.
Conheça as lojas Cloro Mato Grosso. Lojas completas com diversos produtos para limpeza doméstica, industrial, automotiva, tratamento de piscinas e produtos químicos pertinho de você. São 6 lojas para facilitar a sua vida. CPA 2, Parque Cuiabá, Tijucal, Goiabeiras, Cristo Rei, Centro de Várzea Grande e agora também a nossa loja online, cloromt.com.br. Atender bem em cada detalhe. Lojas Cloro Mato Grosso. Limpeza pertinho de você. A Santana Tintas está com mais uma loja para atender você, agora no Cristo Rei, Avenida Gonçalo Botelho de Campos, número 2789, próximo da UPA. Venha fazer uma visita, querendo renovar aquele espaço especial? Escolha a sua cor preferida e renove o seu ambiente. Especialista em tintas e complementos imobiliários, temos mais de 5 mil cores. Santana Tintas, colorindo com qualidade. Avenida Gonçalo Botelho de Campos, no Cristo Rei. Estamos de volta com o programa Bola e Amigos Memória, falando com o craque Tostão, direto de Curitiba, no Paraná. 5-4. Pode colocar o Tostão aí na. Aí, tá aí o Tostão. Tostão, eu quero colocar aqui uma entrevista, uma número 14, um parceiro seu na época do Misto Esporte Clube. Pode colocar aí a 14. Olha o mistão lá, Gilmar, Miro, Fumaça, Fabinho, Jairo, Hernani, Santana, Golê, Tostão, Bife, Ademar, Toninho Campos e Taire Solis. Edivaldo, preparador físico, 1980. Olha quem tá aí. Mais uma vez, Paulo, estamos aqui, grande prazer, enorme alegria, participando do seu programa. E principalmente pela razão, pelo motivo que é hoje. É uma homenagem que você está fazendo aí ao Tostão, nosso grande craque do misto da época, e nós que participamos nesse time, junto com o Tostão, junto com todo o resto dos nossos amigos, essa equipe maravilhosa que foi o misto daquela época, e não podíamos deixar essa oportunidade passar e vir aqui falar um pouco para o Tostão, um amigo que sempre estive em Cuiabá, sempre tentamos entrar em contato com ele em Curitiba, nunca foi possível, viu, Tostão? O seu contato sempre foi difícil, agora o Paulo Fanai nos arrumou, é um prazer enorme vir aqui dizer para você que foi muito bom ter participado de uma equipe, ter participado da equipe do Misto, junto com você. Deve estar aparecendo aí também no programa hoje o Marcinho. Marcinho, nosso grande craque também da época, guerreiro. Marcinho era um guerreiro. Deve aparecer também, pelo que o Marcinho me falou, o Miro, grande atleta também, grande homem, grande companheiro nosso. Então, quero mandar um abraço a todos vocês, principalmente a você, Tostão, que sempre tivemos aí uma amizade muito boa em Cuiabá, sempre participamos juntos. Me lembro até hoje que no primeiro dia que você chegou em Cuiabá, foi aí o presidente Lino Miranda na época. Você lembra que foi o Lino que trouxe você para Cuiabá? Nós fomos no aeroporto de Várzea Grande te receber juntamente com a sua esposa, seu filho. Tinha acabado de sair do treinamento lá no Dutra. Chegando na sede do Misto, que era ali na Getúlio Vargas, o presidente me pegou e fomos até o aeroporto. Foi um prazer enorme te receber. E durante esse tempo ter participado com você naquela grande equipe nossa. Então, agradeço ao Paulo Fanaia por essa oportunidade de ter vindo aqui, mandar essa mensagem para você, pelo grande craque que você foi, pela grande pessoa que você é, pelo ser humano que você é. Tá? E dizer que estaremos aí sempre procurando notícias de todos esses amigos que nós tivemos aí, principalmente aqueles mais chegados. Aqueles porque realmente cada um tem a sua vida, cada um segue o seu destino, principalmente nós, né, que éramos atletas, a gente passava de equipe em equipe, e você também que...
Mandei pra produção. É uma homenagem pro Tostão. Que maravilha. Tostão, emocionante, né? O Hernan. Você gosta de pescar, Tostão? Cara, eu pescava bastante aí, né? E ficava nas folgas nossas, na segunda-feira eu ia pescar. Olha, Hernani. Tem um pesqueiro. Tem um pesqueiro maravilhoso. Vamos combinar com o Hernani uma hora? Vamos lá na terra dele. Uberaba. Lá em Uberaba pescar. Vamos combinar. Vamos reunir um grupo aí, vamos pescar lá. Marcinho Demétrio tá na linha já? Não está? Não conseguiram falar com o Marcinho? Não entrou? Ah, que então pena. Então vou fazer uma pergunta para ele. Tá, faz a pergunta então. Ô Tostão, bom dia, meu nome é Jander. Eu sou tão jovem que eu assisti você várias vezes lá no Verdão. Torci para você, a sua geração. Você foi ídolo da torcida do Mistense, né? Hoje eu estou já com 65, então eu vou chamar de senhor com todo respeito. Ontem o Arildo esteve aqui no programa, eu entrevistei o Arildo. O Arildo contou que quando você veio para o Misto, eles te colocaram de centroavante. E você sentiu muito. E o treinador, não lembro se ele falou que era o Aderbal Lana ou o... Qual que era? O Hélio Machado? Milton Buzeto. Ah, tá, tá. Um tá. Dos dois. Eu lembro que ele falou ontem aqui no programa e te colocou de meia. E você acabou fazendo mais gols que os centroavantes do Misto. A história procede? Procede, meu irmão, porque na realidade eu no Goiás, eu nunca joguei de meia, tá? O Milton, quando foi no Goiás lá, me pôs de centroavante. E eu fui o vice-artilheiro do campeonato com 35 gols, entendeu? Aí quando eu cheguei no Misto, aí me puseram de centroavante. Mas logo aí. O Aderbal mudou a minha posição, aí pôs eu de meia, aí comecei a render da maneira que eu falei para você, de conseguir jogar o futebol que eu jogava no Santos. Parabéns pela sua brilhante carreira. Somos todos seus fãs. Pô, obrigado, cara. É motivante ver isso depois de um trabalho de quase 23 anos que eu tive na minha carreira. Ver equipes que eu passei e falando assim da minha pessoa, do jogador que eu fui. Isso é muito importante para nós, né, pelo nosso trabalho, porque hoje eu trabalho com crianças. Né, e eu preciso passar muita coisa para elas. E isso é muito motivante para mim. Tá? Obrigado por esse carinho que vocês têm por mim. Você pode saber que é recíproco, porque o clube e a cidade foi uma das cidades que eu mais amei. Tostão, tem aqui alguns recados para você aqui. Tem um amigo nosso, Odinei Miguel de Arruda, que mora nos Estados Unidos. É Mistense, está mandando um abraço para você, está assistindo a gente lá. Luiz Cochá. Luiz Cochá, tem aí também, já está na técnica. A foto, né? Mostra a foto do Luiz Cochá com o Tostão aí. Falou. Tem que mostrar essa foto. Ah. Já fala do neto dele aqui. Ah, tá, não, eu só vou falar, o neto do Luiz Cochá tá aqui também no programa. Aqui tem um outro rapaz também, Pedro Neto, tá assistindo a gente, Tostão. Ah, ó, Luiz Cochá e o Tostão, jogou com você. Esse aí eu acho que é na Gazeta, né? Esse aí era da Copa Gazeta, da Copa Gazeta, Tostão. Aí, ó, Tostão. Da Copa Gazeta que nós jogamos aí pro Master, né? Inclusive, Tostão, o Luiz Cochá tem um neto. É o Felipe. Nós estamos 3, 4 anos aí comigo. Hein, Tostão? O Luiz Cochá tem um neto, o Felipe, que como que a gente faz para mandar... Não, vai no próximo programa, eu vou mandar para ele. Vídeo dele, né? Era para colocar hoje, mas aí como você veio ao vivo, eu vou mandar para o Tostão. Tostão, tem um recado para você aqui, do Pedro Neto. Bom dia, Tostão. Craque inesquecível do Misto e do nosso Peixão, Meninos da Vila. Parabéns a essa equipe de campeões. E eu quero mandar também um abraço pro meu netinho, Eduardo, que está completando hoje mais uma primavera, e está assistindo a gente lá em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul.
E agora, Tostão, eu quero mostrar para você uma imagem, a foto número 20. Número 20, Leandro, o Wender, lá do outro lado do roteiro, essa foto. Olha que beleza isso aí. Você teve grandes glórias aí nesse estádio. Estádio Governador José Fragelli, o Verdão. Infelizmente, derrubaram o Verdão. Sim. Triste, né, Fê? Um estádio maravilhoso desse. Olha, Tostão... Pode falar. Eu não estou com a foto aqui, mas é um dos maiores estádios que eu joguei. Tostão, eu quero mostrar para você, infelizmente, aqui em Mato Grosso, a gente é uma pobreza em termos de arquivos. Eu quero mostrar para você, eu encontrei pouquíssimos gols do Misto na época que você jogou. Mas eu, vasculhando a internet, encontrei um de 1982, um jogo pelo Campeonato Brasileiro, o Misto jogando contra o Bahia, lá em Salvador. O Bahia com um timaço e o Misto também com um timaço. Pena que o placar foi 3-2 para o time do Bahia. Eu quero mostrar então dois gols de Tostão. Você pode rodar pra gente o vídeo aí, número 21, meu caro Weiner? Girando o fundo no tempo, vamos a 1982. O Bahia usando a extinta camisa azul. A torcida não gostava muito desse uniforme, não. Em compensação, o time era maravilhoso. Bahia e Misto de Cuiabá. Dario Jacaré. Troca de passes entre Léo Oliveira e Osni. Que dupla, hein? Léo recebeu do baixinho e com um leve toque tirou do goleiro. O endiabrado Osni apronta das suas pela esquerda e é derrubado dentro da área. É pênalti. Dario, o Dadá Maravilha, cobra e converte. Dario, peito de aço, todo desengonçado, olha só. Bahia 2, Misto 0. O Misto desconta também de pênalti. Tostão toca fora do alcance de Renato, que era o goleiro do Bahia na época. O time matogrossense surpreende novamente. Tostão, jogador de habilidade que passou por Cruzeiro, Curitiba, cobra uma falta com extrema categoria, empatando a partida. Bahia 2, Misto também 2. O triunfo sofrido do Bahia veio aos 20 minutos do segundo tempo. Osni bateu fraco, mas o goleiro acabou aceitando, decretando a vitória do Bahia em cima do Misto. 3-2. O interessante é o desabafo de Osni na comemoração. Ele chega a dar um tapa no seu companheiro de time. Repare. Que coisa, hein? Jogaço. Olha o Misto. Elton, Gilmar, Tuxo, Miro. Depois entrou Tuca. Luiz Carlos Beleza, falecido. Tim, falecido. Marcinho e Tostão. Gega, falecido também, Juarez, né? Jogou com o Tostão lá no Curitiba. João Carlos, Vanderlei e Toninho Campos. O técnico, Hélio Machado. Um timaço. Olha o time do Bahia. Renato, Washington, Luiz, Russo, Otávio Souto e Paulo César. Elinho, Emo, Léo Oliveira. Osni, Dario e Dalmar. O técnico, Aimoré Moreira. O grande Aimoré Moreira. Olha que timaço. Jogaço isso aí, né? Você lembra desse jogo perfeitamente, né? Será que no Milton Neves não tem gol desse? No site? Eu lembro sim, pô. Na verdade, no segundo tempo foi todo nosso. Aí nós dominamos, conseguimos empatar o jogo. E infelizmente tomamos aquele gol do Brasil. Mas o nosso time era muito bom, qualidade boa. Mas disputar um campeonato brasileiro era maravilhoso. Tivemos bons jogos e boas chances de classificação naquela época. É verdade. Agora, nós estamos quase na reta final do nosso programa, Tostão. Infelizmente o tempo é curto, mas falar de participação sua do Curitiba e não citar o Atletiba não tem graça, né? Eu vou chamar agora o vídeo 22. Curitiba 2, Atlético 1. Atletiba!
quanta coisa ficou pendente aqui. Dois programas, Nas arquibancadas do Couto Pereira, 45 mil pessoas. O maior público dos últimos anos no futebol paranaense. E em campo, há muito não se via uma Atletiba tão emocionante. O Coritiba vai procurando o ataque, mas sem conseguir criar grandes oportunidades. Melhor para o Atlético, que assusta na cobrança de falta de Marquinhos com a boa defesa de Gerson. O lado esquerdo da defesa do Coritiba mostra falhas a todo momento. E o Atlético vai tentando marcar. A zaga do Coritiba vacila de novo e Vanderlei manda para fora. Agora o Coritiba no ataque. Boa jogada no meio campo, Oswaldo descobre o Chicão, mas o centroavante não pega bem na bola. Ataque do Atlético, o goleiro Gerson desvia. A bola sobra para Serginho. João Pedro, bem colocado na área, tira o perigo e o primeiro tempo termina em 0-0. Campo livre, Edmilson. Começa o segundo tempo e logo o Atlético marca o primeiro gol. Levou vantagem, Serginho tocou para Oliveira, bateu para gol, e o Vanderlei bateu e é gol! Vanderlei para o Atlético! Repare pela imagem desta câmera posicionada na risca da área como o Vanderlei está impedido no momento do lançamento. Mas de qualquer forma, o gol é um prêmio ao bom posicionamento tático do Atlético em campo. O técnico Edu tenta com o Serginho dar mais força ao ataque do Coritiba. Nesse escanteio cobrado por Sérgio Luiz, vai sair o gol de empate. Comprando a cabeçada, gol! Berg de cabeça, o gol de empate do Coritiba. Atlético 1, Coritiba 1. O segundo gol do Coritiba vem um minuto depois. Oswaldo tocou para Sérgio Luiz. Sérgio Luiz deixou com Oswaldo. Tem Tostão pelo meio, passe para Tostão. Driblou o goleiro, bateu, é gol! Tostão, Coritiba desempata! O Atlético se assusta com os dois gols seguidos e a situação fica ainda pior. Marola, que já tinha o cartão amarelo, reclama outra vez com Afonso Vitor e agora é expulso. Tedesco entra. O Atlético vai para o ataque e a torcida reclama pênalti em Liquinha. Afonso manda seguir. É que neste momento o Atlético ainda está com 11 jogadores, apesar da expulsão de Marola. Só aí Afonso percebe e Vanderlei tem que sair. O Coritiba ainda tem mais uma chance. Márcio arranca, arrisca um chute e manda para fora. Final, Coritiba 2, Atlético 1. E aí, Tostão? Para encerrar o nosso programa, né? Uma vitória sobre o Atlético, né? Aí é bom, né? Cara, Paulo, eu passei uma fase que eu joguei 7 jogos contra o Atlético, eu fiz 7 gols. Maravilha. Tostão, foi um prazer falar com você. Uma pena que o tempo foi curto, mas... Combina um outro. Nós vamos marcar uma outra data pra gente conversar, pra falar mais sobre sua passagem pelo misto. É, o Marcinho Demétrio não conseguiu entrar, infelizmente, tá? Mas eu quero te agradecer do fundo do coração por você ter participado. Muito sucesso aí na sua escolinha. Quando eu voltar a Coritiba, eu vou aí na sua escolinha, na escolinha do Tostão, tá? É, eu tenho um filho que mora em Coritiba e vamos manter sempre nosso contato aí. Eu vou mandar as fotos que eu tenho aqui, o material que eu tenho aqui, eu vou mandar o programa gravado para você, um link, tá? Eu quero te agradecer e... Um grande abraço para você, para sua família, para todos aí do Coritiba, tá? Muito obrigado. Alguém tem alguma coisa aí para falar para o Tostão? Não, só deixar um grande abraço. Que isso, né? Paulo. Por favor, Tostão. Por favor, Tostão, pode falar. Que isso, Paulo. Acho que é um prazer nosso participar de um programa desse. Falar de equipes que eu participei com vocês, é um passado que só lisonjeia a gente. Então, quando precisar da gente,
É só marcar, nós estamos aqui à sua disposição. No dia que você vier aqui em Curitiba, pô, vai na minha casa, vem aqui no clube que nós estamos aqui dando aula. Será um prazer receber você, não só você, mas como o pessoal todinho que está aí na bancada. Palmas para o Tostão, gente. Obrigado, Tostão. Um abraço. Eu vou chamar aqui agora o garotinho Lucas Gabriel. Obrigado, Tostão. Um abraço. Vou chamar aqui o garotinho Lucas Gabriel. Tira mais. Ele é filho da Andréia. Andréia é filha do meu querido professor Aurélio. Eita, esse aqui é, vai ser craque, hein? Porque o professor Aurélio era craque. Como é que tá o tempo aí? Tem 2 minutos. 2 minutos, né? Então pode rodar aí o último vídeo, que é o hino oficial do Coritiba, para a gente encerrar. Muito obrigado, meu caro Capeta, obrigado, Jair, Jander Ruela, sempre um prazer. E pode rodar o vídeo aí, o hino do Coritiba, o hino oficial, o último, para encerrar o programa. E aí, obrigado pela sua presença. Tá vendo como é que você é mais bonito que o Fanaia lá na TV? Olha lá. Cadê os meninos? Esse. Coritiba, Coritiba, meu esquadrão, sempre presente no meu coração. Vencer é o seu lema, trabalhar é tradição. Salve, salve Coritiba, eterno campeão. Coritiba, Coritiba, suas cores verde e branca, no mastro da vitória hão de sempre tremular. A uma voz vamos todos cantar. Vencer é o seu lema, trabalhar é tradição. Salve, salve Coritiba, eterno campeão. Cori, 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 Coritiba, cori, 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 Coritiba.